Fala galera do YouTube, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Johnny, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Bem, vocês viram aí no começo do vídeo, batemos 1.000 inscritos. Esse aqui de hoje vai ser um especial 1.000 inscritos, espero que gostem. Deixa o seu like logo nesse vídeo, do começo desse vídeo, beleza? Ajuda bastante o canal. Se inscreve aí no canal para não perder nenhuma notificação, nenhum vídeo de dicas que lançar aqui no canal. Vou fazer o Kick Multiplay com meu irmão, né? Fazia tempo que eu não fazia, dá um salve aí. Aparece pelo menos no vídeo. Salve. Deu um salve aí meio com raiva. Também eu sou melhor que ele, né? Só que não. Vamos lá, galera. Fazer um multiplayer aqui bem da hora, muito insano pra vocês. E logo de cara aqui, Kiba. Kiba não, Kiba não, velho. Pegar aqui o Neji. Kiba versus Neji. Vai ser a primeira luta básica aí. Vamos escolher aqui o estágio. Vai ser na fase da guerra. Bom, galera, se você chegou agora, deixa o seu like nesse vídeo para fortalecer. Ajuda demais o seu like, eu conto muito com o seu like. Se inscreve no canal, beleza? Comenta aqui embaixo se você gostou desse especial. É bem simples. Eu queria fazer algo diferente, mas como eu trago gameplays para vocês, galera, eu resolvi fazer um multiplay para vocês, que fazia um tempo não fazia multiplay. Beleza? Vamos para a luta aqui, ó. Esquecemos de botar o tempo infinito, mas vamos lá. Pá. Vamos ficar mais esperto aqui nas lutas, porque eu não posso perder mais não, velho. Ah, eu esqueci que era. Ai, quase. Eita, caramba. Peguei. Ah, se eu não pegasse também, galera. Se eu não pegasse também, aí, meu amigo. Gastei. Tá vendo as dicas que eu falo, galera? Você não fica muito em cima, não, senão. Fazer a rotação, mas nem deu tempo. Agora é zunhada até arrancar os cu. Opa, meu amigo, você não caiu dessa vez, hein? Ah, velho, sempre cai nesse negócio. Palma aérea. Garoto! Curte aí! Não pode escapar do meu Byakugan, parça. E aí? Rapaz, o Neji sempre tem ganha, né, velho? O Neji contra o Kiba, velho. Não, dá não, velho. Quando ele escolheu o Kiba assim, eu falei, não, não tem como. Neji, não dá. É só o começo, como ele falou aqui, galera. É só o começo. Vamos lá para mais uma luta. Simbora para mais uma luta, galera. Vou pegar aqui o Sasuke. Sasuke Shippuden, né? Nas primeiras temporadas contra o Hanzo. Vamos ver o que vai dar nessa luta aí. Aleatório aqui, ruínas da Biju. E simbora. Amanhã vai ser top. Vamos lá. O Sasuke é cabuloso, né, galera? Você vai jogar com ele, passa uma segurança cabulosa. Simbora. Vamos fazer aqui uns combos da hora. Porque para vencer esse Hanzo aí, passa. Mas o Sasuke sabe o que tá fazendo, galera. O Sasuke é cabuloso. Um dos meus personagens favoritos aí da série. Meu preferido é o irmão dele, vocês já sabem.
Bicho, não tá muito difícil não, viu? Mas. Ah, não deu, velho. Caramba. Não esqueceu o tempo de novo, como sempre, né? A agonia de jogar logo. Ah. Consegui, hein? Baixou a guarda, meu amigo. Mete o dedo no B. Ah, oxe, eu segurei o botão de defesa, não deu nada, velho. Eu segurei o botão. Nossa, aí foi mal, hein, galera. Nossa, aí foi mal. Opa! Rajada de leões aí, ó. Catum! Ai, velho, caraca! Vamos tentar o Kerim? Não deu. Ó, pelo menos gastou uma substituição dele. E como vocês já sabem, né, substituição nesse jogo é vida. Eu sabia que ele ia fazer isso. Aí, infelizmente, eu perdi essa. Isso aqui dá você ir afobado pra cima do seu oponente. Acaba tomando um counter aí e já era, filho. Aí já era, morri. Aí trinchou. E aí, galera, por enquanto tá 1-1. Vamos ver o que vai dar nisso aí. Tá 1-1 aqui. Aproveitar para agradecer o pessoal que acompanhou meu canal, galera, desde o começo, que se inscreveu, que compartilhou os vídeos, que deixou o seu like aí, porque realmente sem vocês eu não alcançaria 1K, beleza? Então agradeço demais a vocês aí, filho. Bora para a terceira luta aqui, galera. Tá 1-1. Eu ganhei a primeira, o Nicolas ganhou a segunda, vai ser o Darui aí. Darui, quem vai ser o oponente do Darui? Foi hoje. Vamos ver aí. Quem vai ser o oponente do Darui? Cara, vou botar aqui o Naruto, o Bombo de Biju. Top demais. Vamos ver? O esconderijo de Orochimaru destruído. É uma fase bem interessante. Simbora. Vamos lá, galera. Terceira luta. Ixi, já fiz cagada aqui. Como sempre, esquecendo do tempo. Rasengan, não pegou, tudo bem. Galera, é o costume. Eu sei que não é bom substituir Kunai e Shuriken, mas é o costume. Você acaba apertando o botão automaticamente. Agora o jogo desse aí, se você não defender, substitui mesmo. Porque um jogo desse aí vai. Lá tá. Ixi, mesmo substituir não dá. Aqui no chakra. Nossa, já gastou o chakra todo. Nossa, ainda defendi um negócio desse. Rasengan! Nossa, não pegou. Olha! Caramba, Rasengan, agora foi no ar. Aí você não vai pegar nem. Ai, ai. Tá sendo uma luta bem disputada, galera. Eu gosto quando fica assim. Ô, rapaz, você viu aí, galera, a diquinha aí? Apertando o RB, ó. RB não, RT, pra ele parar. Você que é novo aqui no canal, galera, vai nas playlists lá de dicas de Naruto Evolution. Eu fiz uma playlist aí com 23 vídeos, se eu não me engano. Se você é novo aqui no canal, comece por lá, beleza? Lógico, tem outras playlists aí, mas se você.
O meu canal aqui, o conteúdo chefe dele, o carro chefe é o Naruto Revolution, beleza? E tomei um especial de besta. Não tem como, né, galera? Ficar uma luta sem tomar um especial, não tem como. Já virou lei já isso aí. Ah não, velho, um negócio desse não. Falta 19 segundos pra acabar a luta, velho. Ai! Bem, não tem como defender esse negócio não. Desviar, quer dizer. Como é que esse Rasengan não pegou? Ah, já era. Já era pra mim, já era. E aí, galera, infelizmente eu perdi. Eu fiz uma boa luta, infelizmente eu perdi. Mas é isso aí, né, galera? Não tem como você... não adianta você fazer uma boa luta e não ter uma finalização muito boa. Bom, galera, esse foi o especial de hoje. Espero de coração que tenham gostado. Foi especial aí de 1000 inscritos. Conseguimos alcançar essa marca. Eu lembro que no começo do canal, galera, eu não queria fazer um canal sério mesmo. Eu só queria postar vídeo do que eu gostava. Eu não levo um canal muito a sério. Mas agora, galera, que completou 1000 inscritos, eu vou levar ele um pouquinho mais a sério, beleza? Pois então é isso aí. Deixa o like nesse vídeo, bastante like, que ajuda demais o meu canal. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação, nenhum vídeo novo, beleza? Então é isso aí, falou, fui, até o próximo vídeo.